Superior Tribunal de Justiça reconhece a estabilidade de servidor que tomou posse por liminar há mais de 20 anos. O caso teve início em 1999. O então candidato havia sido reprovado em um teste de direção do concurso. Entrou com um mandado de segurança alegando falha no exame e conseguiu tomar posse como policial rodoviário federal por meio de liminar que reconhecia o direito à vaga. Um processo correu na justiça e depois de decisão favorável ao servidor no STJ, a União entrou com recurso extraordinário, invocando a jurisprudência do Supremo Tribunal Federal, que não admite a teoria do fato consumado. Ao analisar o recurso, a primeira turma entendeu que, embora o STF tenha definido, com repercussão geral, não ser possível aplicar a teoria do fato consumado para manter um servidor no cargo, é preciso distinguir a situação excepcional do caso analisado, cujas peculiaridades o afastam dos precedentes. Para o relator, ministro Napoleão Nunes Maia Filho, a solução padronizada poderia gerar mais danos sociais do que a manutenção do servidor no cargo. Com esse entendimento, o policial rodoviário federal que tomou posse há mais de 20 anos teve reconhecido o direito de permanecer no cargo. O que o STJ entende é que essa regra do Supremo ela comporta exceção. E qual é a exceção? Uma liminar que dura 20 anos sem um julgamento final. Ora, é quase uma vida, é quase uma geração. Para esses casos, em nome da segurança jurídica e outros bens jurídicos, essa decisão pode ser tornada definitiva.